Esse rapaz de boné aqui, não, esse boné preto de óculos. Boné preto. Faz assim com a mão. Isso, você tá firme com Deus? Eu vou perguntar de novo, você tá firme com Deus? Tá chorando por quê? Você acha que Deus não te conhece, rapaz? Deus já contou pra mim quem você é. Meu Deus! Até por uma coroa tocar. Eu preciso tocar nele. Cobre a minha vida, igreja, cobre. Cobre a minha vida. O único que é digno de receber a honra e a glória, a força do Senhor. Você tá com quem aqui? Você tá com quem aqui? Oi? O que que você é? Oi? Filho, vem aqui então. Só tem ele? Uma menina de 16 anos. Tem um outro menino que ficou na UTI 20 dias. E a promessa que você fez com Deus? Oi? Tá o quê? Começando com... Porque era pra ele viver ou pra tua esposa viver? Aí Deus falou assim: os dois vai viver. Os dois vai viver. Os dois vai viver. Quem tá comigo no glória? A ti, ó Rei Jesus, nós cantamos. A ti, ó Rei Jesus, adoramos o teu nome. Você Deus aos teus pés. Chama no saco, chama. Vem comigo cumprir a promessa. Porque promessa se cumpre no altar. Meu Deus. Voltar para Cristo é no altar. Aleluia. Voltar pra... Porque Deus falou, seu lugar é no altar. E é no altar que eu vou te restaurar. É no altar que eu vou te restaurar. É no altar que eu vou te restaurar. Quem tá comigo no glória? Cadê o próximo que volta para Cristo? Cadê? Aleluia. Cadê o próximo que volta para o altar? Cadê? Cadê o próximo que volta para o altar? Cadê o próximo que volta para Jesus? O portal está aberto. É só correr para o altar. É só correr para o altar. Tem mais, eu estou esperando você. Na internet, vidas estão voltando para Jesus. Escreve aí, eu estou voltando para casa. Aleluia. Escreve aí, perdeu Satanás. Hiroto, perdeu quero Satanás. Aleluia. Perdeu Satanás. Perdeu Satanás. Perdeu essa vida. Perdeu essa vida. Perdeu essa vida. Satanás.